O que nos faz mais fortes é o orgulho de ser desta terra. Ser tradição é conhecer cada palmo deste solo. Estar desde 1952 ao lado da família do campo e sabendo que o nosso legado não está somente nas estruturas, mas em cada casa de cooperado atendido. Em toda a região de abrangência. Buscar a qualidade de produtos a cada colheita. Lideranças, femininas, jovens, crianças. Saber que o nosso legado é pensar nas futuras gerações e que o cooperativismo é o caminho. Com isso, manter as doutrinas é de grande importância. Ser respeito é expandir, chegar a mais cooperados, pois uma cooperativa forte torna o sócio cada vez mais forte. Ser referência na região Sudeste Paranaense e Planalto Norte Catarinense. Ser respeito é ter produtos de qualidade que o cooperado pode confiar. Desenvolver a agropecuária regional. Dar valor agregado aos produtos. Respeitar o cooperado. Nunca fechar quando ele mais precisa. Estar à disposição em todos os momentos do ano. Para todas as culturas, faça chuva ou faça sol. Ser constante evolução é estar presente em diferentes inovações do mercado e um passo à frente no protagonismo de produtividade. Buscar a excelência, ser referência em tecnologia, apresentar o que é melhor adaptado à nossa região e fazer o cooperado produzir mais. Oferecer opções de manejo ao agricultor e garantir a qualidade do seu principal insumo. A informação. O que nos faz mais fortes é o orgulho de ser desta terra. Cooperativa Bom Jesus. Tradição, respeito e constante evolução. Muito boa tarde a todos. Em nome da Cooperativa Bom Jesus, eu gostaria de dar o nosso boa tarde, as nossas boas-vindas, né, aos colaboradores, em especial aos nossos cooperados que nesse momento nos assistem. Né. Estamos iniciando nossa terceira live, Estação Fibra do Conhecimento. Né, hoje vamos discorrer um pouco sobre a cultura da batata, né? Um dos alimentos, é o quarto alimento mais consumido no mundo, né? Tem uma importância muito grande como fornecedor, um carboidrato, né? E que para a nossa região, para os nossos cooperados, para os nossos agricultores, tem uma importância muito grande. A batatacultura, assim como outras culturas também, né? Ela veio ano após ano se adaptando, né? E hoje ainda temos uma produtividade já bastante expressiva na região. No entanto, temos muitos desafios, né? Você pega regiões como o Cerrado, como a Bahia, quem diria, há anos atrás, né? E hoje um estado que consegue produzir mais de 40 toneladas por hectare. Nós, como referência, o Paraná hoje em torno de 27 toneladas por hectare. Então, isso nos implica dizer que nós temos bastante desafios, né? Desafios em fisiologia, desafios em correção de solos, desafios em manejo de pragas, né? O qual o assunto que hoje nós vamos tratar aqui na nossa Estação Fibra de Conhecimento. Agradecer também a Syngenta, né? Que vai participar conosco hoje, na pessoa do Hermir Orteia, na pessoa do nosso representante técnico Sebastião Gelli, né? Então estarão trazendo para nós algumas informações. Nós estamos nos aproximando do plantio da safra das águas, da safra do verão, né? Em agosto já iniciam os seus plantios e é um momento bastante oportuno para discutirmos, né? Essa prática da correção do solo, do manejo do solo, a mecanização ela vem evoluindo ano após ano, né? Também os tratamentos, os tratos culturais, manejo de pragas iniciais, manejo de doenças,
tanto iniciais, doenças de solo, assim como doenças na parte aérea, né? Hoje nós estamos aqui com o profissional, com o colaborador da Syngenta, Emir Vorteia. Ele é engenheiro agrônomo, formado pela Universidade de Bandeirantes, no ano de 1989. Fez mestrado pela Universidade Estadual de Ponta Grossa, na área de fitotecnia, e atualmente ele é doutorando pela Universidade na Unicentro, Universidade de Guarapuava, também na área de fitotecnia. Há 25 anos ele trabalha na Syngenta, no ramo dessa área do ramo da fitotecnia, sempre nos cultivos de HE. Então, hoje temos um profissional conosco aqui, de bastante renome, bastante conhecido na região sul do Brasil, e que vai poder trazer para nós aí algumas informações, algumas inovações que estão sendo aplicadas na cultura, na batacultura, e que vai fazer com certeza muita diferença para o ano que se inicia. Nós estamos vindo de uma safra que tivemos bastante problema com o clima bastante seco, aí o desenvolvimento de pragas, principalmente pragas subterrâneas, né, em função da baixa incidência de água, baixa disponibilidade de água, né? Então, muitos produtores tiveram alguns problemas, né, com relação ao manejo de pragas, principalmente. Para o próximo ano, para a próxima estação, né, as estimativas, a climatologia aponta alguma situação poderíamos ter algum déficit hídrico em alguns momentos, né? Então é importante, né, o produtor estar preparado, ter um conhecimento de todo o manejo, toda a cultura, quando que você tem uma situação mais chuvosa, o que que acontece, quais são os principais problemas, né? Assim como no momento aí de uma eventualidade de restrição hídrica, né? Então é bastante importante esse momento. A gente vai ter, vamos ficar aí, o nosso ouvinte, o nosso cooperado, o nosso colaborador vai poder aí tirar dúvidas, encaminhar as dúvidas aí através do nosso chat, né? E aí no final da apresentação do Emir, nós estaremos respondendo algumas questões, né? Se assim for possível, as questões mais pertinentes, né, do momento, né? E as que não forem possíveis, né, ser respondidas no momento, a gente pode, num segundo momento, estar encaminhando a resposta através dos nossos técnicos aí, nossos agrônomos. Como vocês, então, a gente dá início aí à nossa terceira live da Estação Fibra de Conhecimento. Bom, pessoal, boa tarde, né? Um prazer estar aqui com vocês, trocando uma ideia. Agradecer o pessoal da cooperativa pelo convite. A ideia hoje justamente é bater um bate-papo descontraído, né? Não é palestra, não é nada. Vou abordar alguns assuntos bem rapidamente, por causa, né, do tempo. E como o colega comentou, qualquer dúvida, vocês, por favor, perguntem, né? A gente vai estar tentando responder durante a nossa conversa aqui. E se não der, depois a gente vai e acaba respondendo o que faltar, tá bom? Vamos lá, então. A gente vai tratar hoje, conversar algumas coisas, o pessoal conversou com a gente, para tratar alguma coisa sobre essa fase mais inicial do desenvolvimento da batata. E estaria pensando na parte de preparo do solo, alguma coisa, plantio, né? Então a gente vai estar falando alguma coisa aí sobre preparo do solo, sobre um pouquinho de fertilidade, né? Alguns itens bem simples, mas bem prático. Alguma coisa sobre manejo de doença, aí, principalmente rizoctônia, né? Ou sarna. E também alguma coisa de alfinete e vaquinha, né? O tema que a gente tem hoje e do que a gente se propõe a conversar. Bom, só lembrando que esse ano é um ano bem atípico, né? A gente tem um ano
provavelmente mais seco do que os outros. A previsão, tem uma previsão, né? Tá aqui. Então, demonstra que vai ser um ano um pouco mais seco. Normalmente, esses anos mais secos, a gente tem um problema um pouco maior, que é justamente você dar uma condição para a planta de crescer, de fazer raiz, de absorver nutrição, etc. E, com isso, ter uma capacidade produtiva para poder chegar nos 40, 50 toneladas, que é a meta aí, né? Então, e além disso, você tem algumas pragas que se favorecem, né? Que é a condição mais seca, que nem traça, trips, né? Esse ano, essa safra passada lá no Rio Grande do Sul, eu tinha áreas lá feitas para o pessoal de pesquisa. Tem áreas que a batata morreu com trips, né? Então, é um ano meio um pouco atípico isso aí, né? E logicamente, a gente, qualquer cultura, né? Mas batata é uma cultura que depende muito de um sistema radicular robusto, né? Para justamente poder estar tá absorvendo nutrientes, água, etc. E a gente tem que ter um preparo do solo que promova essa capacidade de enraizar, né? E também, às vezes, abrir mão de alguns produtos que têm essa capacidade de induzir um maior enraizamento das plantas aí, né? Bom, então, só para ter uma ideia, vocês já conhecem bem, mas normalmente uma batata, ela pode encher por hectare por dia 1.000 quilos, né? Então, batata é uma cultura de uma certa fase em diante, ela começa a crescer muito, ela precisa de estar com as condições do solo, né? A aeração, umidade, nutrientes e a própria fenologia dela, enraizamento, etc., em boas condições, porque ela não pode perder. Imagina você num dia por hectare está enchendo uma tonelada em tubérculo. Então, ela tem que estar com tudo bem em cima do pedido, bem pronto para que ela possa realmente ocupar e absorver isso tudo, né? Então, para ter uma ideia, tem alguns trabalhos que mostram o seguinte, quer dizer, quando ela está absorvendo nutriente, e isso se dá de uma forma ativa, né? Ela precisa de, logicamente, consumir energia. E a maior parte dessa energia das células que não fazem fotossíntese, ou seja, da raiz, lá no caso, é a respiração. Então, já é uma dica, né? Quer dizer, se eu tiver um solo compactado, um solo que não promova uma boa aeração, eu vou começar a faltar oxigênio na minha cultura e, com isso, eu vou começar a ter problemas de absorção de nutrientes. É por isso que eu não chego na minha produção que eu almejo, né? Que eu planejo. Bom, então, em função disso, né, todos os fatores que vêm afetar essa respiração, eles podem influenciar na absorção desses nutrientes pela célula. Então, alguns fatores que podem estar afetando essa respiração na célula pode ser temperatura, né, muito excessiva, muito baixa, teor de carboidrato e fornecimento de oxigênio para a raiz. Isso aí tem a ver com o preparo do solo. Então, os trabalhos indicam que o baixo fornecimento de oxigênio para essas células diminui bastante a quantidade total, né, de NPK, cálcio, magnésio, os macros principais aí, né, faltando enxofre, no caso aqui, e micronutrientes. Ou seja, se eu quiser ter uma boa absorção, aproveitar o máximo possível de toda aquela adubação que eu fiz na minha batata, eu tenho que dar uma condição de solo para que ela cresça sem compactação, né, com a parte de porosidade do solo, né, adequada, para que ela consiga realmente ter essa raiz, ter essa condição toda, para estar absorvendo aqueles nutrientes que a gente põe no plantio e tal, pensando em atingir uma alta produtividade. Então, o preparo do solo, né, se você perguntar para 10 produtores aqui, talvez os 10 façam algumas coisas diferentes, né, e não tem como ser tudo igual. Mas, a princípio, né, você tem que começar a querer trabalhar esse solo para plantar uma batata, tentar fazer isso com no mínimo 2 meses antes de antecedência, e nem sempre isso às vezes é possível, né? Então, vou ter que trabalhar com aração, gasagem, subsolador, escarificador, e às vezes, né, vou dar um exemplo que é bem comum acontecer, às vezes eu compro o meu subsolador, pego lá da revenda e vou para o campo e eu não regulo ele. Então, esses equipamentos têm regulagem. Um exemplo do subsolador: para a gente ter uma boa efetividade na quebra da camada compactada, eu tenho que ter o espaçamento entre as haces adequado. E para mim saber esse espaçamento, né, existem formas para isso, eu tenho que saber a que profundidade está a minha camada compactada.
Então eu vejo um monte de gente comprando subsolador e fica 10, 15 anos e nunca regula isso. Às vezes, uma boa parte das vezes, pode estar até piorando a situação da compactação, né? Isso é fácil hoje, só a cooperativa tem conhecimento, chega lá, faz o teste. Tem algumas empresas que fazem mapa de fertilidade, tem o penetrômetro, tem equipamento, vocês podem conversar com a cooperativa. A cooperativa tem isso, quer dizer, é uma ferramenta crucial para você preparar a sua produtividade, a sua batata. Né? Então, se faz esse levantamento, vem aqui profundidade, está essa camada compactada, e aí, em função disso, vai ter uma fórmula, você joga lá, você vai saber exatamente a distância entre as hastes para você realmente poder fazer um trabalho bem feito. Né? E outra, geralmente, essa subsolagem, né, em profundidade, normalmente tem que ser trabalhada com solo seco. Os caras têm um trator, né? Normalmente o cara vai estar gastando 20 cavalos por haste de subsolador. Às vezes o cara tem um trator um pouco menor, então não consegue puxar com o solo seco e vai com o solo mais úmido. Ele acaba selando onde passa a haste e com isso acaba até piorando a situação da compactação. Né? Então é só um exemplo de fertilidade de trabalho de solo, que tem que ser bem trabalhado, como acho que boa parte já faz, né? Mas sempre pensando nesses detalhes aí. E um solo que é mal trabalhado, que fica com a camada compactada, etc., você tem normalmente encharcamento de solo. E isso traz um monte de problema depois lá no campo, que não tem muito como resolver, não tem produto milagroso que lá no campo vá começar a resolver problema de canela, etc. Né? Então tem um monte de trabalho, um monte de pesquisador, né? Que às vezes problemas, né, esses radiculares, fungo, bactéria, etc., tem muito a ver com a compactação do solo. E, logicamente, se eu tenho um solo compactado, eu não tenho um solo que vai me absorver a água da chuva, vai percolar, etc. Ele vai começar a acumular umidade e, com isso, eu tenho um microclima muito favorável para os fungos e para as bactérias. Né? Então, manejo de solo, preparação do solo bem feita, com antecedência, é crucial. Beleza? Vamos lá. Outra coisa... Só para a gente ter uma ideia, a natureza, em geral, ela fornece para as nossas plantas 96% do que ela consome de nutrição está no ar. O carbono e na água. Tá, o carbono, o oxigênio e o hidrogênio está ali. A gente só tem que dar 3,5% a 3,8%, quer dizer, é uma mixaria de NPK, cálcio, magnésio, enxofre, os macros, os micronutrientes. E às vezes a gente faz muita lambança ainda. A gente só pode mexer em 3,5% de tudo, né, que ela absorve. E aí, às vezes, a gente, no intuito de querer fazer isso, a gente às vezes começa a querer preparar o solo um 15 dias antes do plantio, etc., acaba não conseguindo fazer direito e acaba proporcionando uma condição a planta de absorção do nutriente não tão boa. Né? Ou seja, se eu tenho 96%, alguma coisinha que eu errar é pouco. Agora, em 3,5%, 4%, digamos, o que eu errar de nutrição é um erro grande, que a minha margem de erro é muito pequena. Entenderam? Então, esses cuidados a gente sempre tem que ter, logicamente, análise de solo, bem antes, né? Para ver se vai precisar fazer uma calagem ou não, né? Como é que eu vou trabalhar com aquele solo que daqui a 3, 4, 5, 6 meses eu vou colocar batata, né? E, logicamente, né, cálcio, um exemplo, cálcio, né, é um nutriente aí pouco móvel no solo, né, praticamente imóvel na planta. Se eu não preparar o solo e colocar lá embaixo, eu dificilmente consigo colocar, não é plantio direto batata, né? Então, tem que ter um preparo do solo tal que consiga realmente colocar a quantidade de cálcio suficiente lá embaixo, ou via calagem, ou via gessagem, né? Mas eu tenho que trabalhar esse tipo de coisa, e aí vou outra vez, voltamos no preparo do solo profundo, né? Isso é muito interessante. Além de que cálcio, como um dos exemplos, né, é um importante participante da parede celular da planta, né, da célula e tal. Isso tem a ver muito com a parte de resistência, né, da planta a várias doenças, então isso ajuda muito e é um elemento que na verdade é barato, você tem no calcário, né? Então o custo do calcário hoje é um custo baixo, você consegue, desde que faça um bom trabalho, colocar a quantidade necessária sem estar gastando muito e vai auxiliar muito a gente depois no campo a parte de doença, não só de solo como folhar também, né?
Então, para ter uma ideia, tem um trabalho feito, quando você, na parte de baixo ali, quando você aumenta a... Quando você aumenta a quantidade de cálcio na solução, né, onde a planta vai estar pegando a raiz, você reduz bastante a área afetada por podridão, no caso aqui é canela, né? E da mesma forma, quando eu aumento a quantidade de cálcio na casca da batata, eu também diminuo bastante a quantidade da superfície afetada pela doença. Então, só um exemplo para mostrar como que um cálcio, né, um nutriente, é importante no teu manejo de produção de uma batata. Né? Um outro exemplo, né, só para a gente trocar uma ideia aqui, a ideia não é falar de fertilidade, né, hoje, mas só para trocar uma ideia, é a aplicação de enxofre, né? Tem alguns trabalhos mais novos, mais velhos, né? Que mostram o efeito do enxofre em cima da sarna. Então, o Pavlisco fez esse trabalho, né? Aplicando após emergência, no suco, no início de utilização, e ele mediu três fontes de enxofre e ele foi lá e mediu a quantidade de sarna que tinha batata. Então, o testemunha sem aplicação de enxofre estava com 31% de sarna, as batatas. Aí, sulfato de amônio, né, reduziu um pouco, sulfato de amônio líquido reduziu mais um pouco, esse outro produto tinha o sulfato reduziu bem. Então, para entender que, às vezes, eu manejando a nutrição, eu ajudo a trabalhar, diminuir os problemas que porventura eu vou ter. E normalmente sarna comum, vocês conhecem bem, né? Ela vai entrar quando? Geralmente quando tem uma seca. Certo? Por quê? Porque existem várias estreptomíceas no solo, né? Outras bactérias benéficas que competem com ela, com o sítio onde ela vai estar pegando, geralmente na lenticela, no exudado. Quando eu tenho uma seca, a parte porosa do solo, logicamente, não vai ficar sem água. E eu tenho as outras bactérias que são normalmente anaeróbicas, quer dizer, que elas vivem bem na ausência de oxigênio. E quando eu tenho uma seca, eu aumento muito o ar, eu diminuo a quantidade dessas bactérias benéficas, e aí sobra a streptomyces, né, a sarna ali, praticamente entrar sozinha, e ela aumenta bastante o problema dele, que é causar esse dano no tubérculo. Então, um dos fatores, um deles, né, aplicação de enxofre, aqui, lógico, faz parte, só isso também não tem milagre. Lógico que é uma irrigação, esse ano tem que tomar cuidado em função da seca, quem tiver irrigação tem que tomar cuidado com isso, né, porque a pessoa tem, um monte de gente tem equipamento de irrigação, mas vai no campo ver, às vezes, quem tem um tensiômetro, né, para estar indicando uma hora mais adequada de molhar e quando molhar. Então, esse ano, um ano mais seco, um ano que a água vai fazer uma importância grande, não só pensando em manejo de doença, mas também promover umidade no solo para que a raiz consiga crescer e chegar na nutrição, etc. Né? Vamos lá. Isso aqui é parte do bação, né? Não vamos entrar no bação, mas tem várias literaturas, várias sugestões, né? Tem um monte de... Então, logicamente, cada produtor tem a sua experiência na sua região, né? Não, conhece muito bem isso aqui. Lembrando só algumas dicas, normalmente só trabalha, às vezes, com fonte de fósforo que tenha enxofre, justamente pensando naquele trabalho, não só naquele trabalho, né? Mas pensando em alguns fatores que o enxofre pode fazer, no caso aí a sarna, né? Essa variação aqui de quilo por hectare tem a ver, né, logicamente, com a fertilidade do solo. E isso aí a gente só vai saber após uma análise de solo bem feita, né? Então, sempre é interessante ter isso na mão. NPK, os macros primários aí e tal, mais boro e zinco, são os micros normalmente que a gente se utiliza na batata e nas condições. É um exemplo de formulação aí, pode ser qualquer uma, né? Se trabalham bem isso, né? A cooperativa tem um monte de opções também. Mas lembrando que sempre análise de solo antecipada para checar o que realmente é necessário para vocês estarem fazendo. Com a posse da análise do solo na mão, vocês têm uma ideia da extração da batata, né? Uma agra e tal, vocês têm uma ideia, tem muito trabalho mostrando extração. Em cima disso, vocês podem, e além disso, com a experiência de vocês, vocês podem trabalhar uma recomendação mais adequada. E, logicamente, quando é necessário se fazer cobertura na montoa com N ou com potássio, dependendo da situação. É indicado, dependendo não, e aí vai depender justamente do tipo de solo, da fertilidade do solo que você tem na tua condição, onde você está plantando ali. Tranquilo?
Bom, vamos começar rapidamente aqui sobre a vaquinha, né, diabrótica. O pessoal já conhece bem isso aqui, então, para ter uma ideia, uma fêmea pode botar até 1.000, 1.200 ovos, né, 300, tem um monte de variação, depende da temperatura, depende do tipo de solo, temperatura do solo, depende muito do fator, né, mas é uma praga que é só para quem planta batata sabe a importância disso aqui, né. Então, o ciclo varia, né, então, é uma praga... Dependendo da época do ano, um pouco mais difícil da gente controlar. Então, tem alguns macetinhos, né, para a gente trabalhar. Vamos seguir. Então, só para ter uma ideia, né, um trabalho do pessoal aqui no caso do Ávila, a viabilidade do período de larva adulto, né, é quando criada em hospedeiro. Então, na batata e milho foram hospedeiros que a planta mais, que a larva assim, melhor se desenvolveu, ficou mais tempo lá, né. Então, isso para a gente é o que a gente tem aqui. Normalmente, a gente vai pegar. Às vezes, botar a batata em cima de um milho, o cara tem milho, ele vai arar, tá, trabalhar, vai colocar a batata em cima do milho, né? Então, cuidar um pouco isso, ver o histórico do milho, se tinha vaquinha lá, não tinha, né? Então, para não ter problema, surpresa no futuro ali, né? Outra coisa, a temperatura, então, quantidade de ovo, né? Então, justamente a nossa condição aqui, temperatura um pouco mais amena, você vê, ela põe em média aí, um exemplo, né? Um trabalho, 800 ovos por fêmea, né? É, na temperatura de 20 graus e a 30 graus 300, quer dizer, praticamente 3 vezes mais ovo em 10 graus de diferença aqui, né? Então, isso é um indicativo, normalmente, né, nessas áreas iniciais nosso, mais no final, quando já começa a dividir com soja lá, a migração da soja, podendo haver migração da soja para a batata, da diabrótica, da vaquinha ali, a gente tomar bastante cuidado em alguns fatores, que agora, mais para frente, eu já explico um pouquinho mais para vocês, né? Mas é saber que temperatura também tem a ver com essas pragas, às vezes, né? E a longevidade, né? Quantos dias o adulto ficou lá, né? Do adulto, que no caso aqui, temperatura mais a menos, né? Deu 100 dias aqui de adulto aqui, né? Do ciclo. Então, a longevidade da praga. Então, favorece essa variação, né? De 20 a 25 graus é um filé mignon para o desenvolvimento da vaquinha. Isso aqui a gente tem na nossa região, na maioria dos meses tem isso aqui. Onde se planta batata, pelo menos. É um trabalho também feito, só para entender, né? O alimento oferecido na fase adulta, ofereceu lá feijão, milho, soja, nabo, né? Trigo. E o que aconteceu com isso, né? Então, a fecundidade da vaquinha, quando foi alimentada na fase adulta aí com feijão, né? Quer dizer, botou bastante ovo, soja, aí uns 300, 400 ovos por fêmea, trigo e tal, milho, nesse caso... pouco, mas eu só botei aqui, isso aqui é o nosso amigo, o nabo, né? Então, normalmente, agora em inverno, em algumas regiões, você já tem uma estação de pesquisa lá em Guarapuava, e lá o que acontece, né? Como uma boa parte da nossa região, mas tem nabo agora no inverno. Então, às vezes, o inverno, que não é muito quente e tal, você vai ter vaquinha ali e tal, e repara que no nabo, né? A fêmea aí colocou em torno de 300, 200 ovos aí, quer dizer, é um hospedeiro que a gente tem que pensar quando for pegar e plantar a batata depois, né? Dá uma seguida, uma olhada, né? Ver se está tendo vaquinha nesse nabo ou não, né? Para tentar manejar isso aí, para evitar que na frente a gente vá ter alguma surpresa lá e começar a furar tubérculo sem aparentemente aparecer muita vaquinha voando, né? Bom, outra vez também, o número de ovo, quer dizer, quando... ela alimentou, além de alimentar de feijão, quando ela se alimentou de batata também, se conhece, o pessoal conhece bem, né? Ela também colocou bastante ovo, né? Quer dizer, são né, o filé mignon para vaquinha, aí, batata, feijão, etc. Ela gosta bem de se alimentar e ela tem um estímulo a mais para estar, pela qualidade do alimento, para estar ovipositando aí, né? Bom, vamos tocar uma ideia agora sobre o produto. Tá? Bem simples para entender um pouquinho isso aqui. Então, alguns, né, alguns produtos possíveis, né, tem a parte de controle biológico, isso funciona, tem bovéias, tem o Metarrisa, né? Normalmente esses produtos têm um funcionamento melhor, geralmente em época um pouco mais nublada, mais úmida, né, que não tenha tanta fotodegradação por raio ultravioleta do sol e tal. Então, essas
nessas épocas ele tem um efeito melhor, não que não dá para se usar em outras épocas, né? Mas pode sim se pensar num parceiro, né? É, juntamente com o teu manejo normal que se faz. Quer dizer, seria um bom parceiro no manejo que já se fazem hoje, pensando nessa linha de biológico hoje, né? Bom, além disso, tem alguns reguladores de crescimento, no nosso caso aqui tem MET, né? O pessoal conhece bem, usa para outras culturas, milho, etc., né? Pensando na batata em lagartas e no caso aí traça. É, tem alguns trabalhos interessantes, né? Que quando você pulveriza MET, aquele alimento que a vaquinha adulta se alimentar, ele vai ter um efeito transovariano e você consegue melhorar um monte de coisa a teu benefício. Tipo assim, um exemplo aqui, a primeira coluna. Então, isso aqui é casal de diabrótica, né? Fêmea de diabrótica, casal não tratado. Quando eu não tratei o casal, a fêmea colocou, em média, nesse trabalho, 375 ovos por fêmea. E o casal, quando eu tratei o alimento dela, né, quando foi tratado o alimento dela, e ela se alimentou com esse alimento, com o lufenuron, ela baixou praticamente a metade dos ovos colocados. Então, isso chama atenção, que também é uma estratégia indireta de você estar reduzindo o problema de alfinete no solo, né? Então, é um outro trabalho, vê lá, número total de larva produzida por fêmea, né? Então, quando a fêmea que não foi tratada com lufenuron, nesse caso, deu 264 larvas, quando se tratou com lufenuron, deu 35, né? Então, isso aqui dá praticamente 8 vezes menos larva. Então, isso aqui é um baita de um auxílio, pensando em manejar o alfinete na sua batata no campo depois lá, né? Então, a viabilidade, né? Quer dizer, quanto do ovo que colocou que realmente deu origem a alguma larva ali, né? Então, esse gráfico azul é casal sem lufenuron, né? E o laranjado, casal com lufenuron, e ele avaliou até, pessoal, avaliou até 34 dias após a cópula. Então, até 28 dias após a cópula, tinha lá 84% de ovos viáveis, quando não tratou o casal com MET, e só 3% quando tratou com MET. Então, ajuda muito a reduzir bastante a viabilidade dos ovos que assim nós põe no chão. Pessoal, não, um exemplo mais visual, né? Isso aqui é testemunha, são outros reguladores de crescimento aqui, né? Esse aqui é MET, fazendo todo aquele tratamento de adulto, né? Você põe um xarope com o produto, o adulto se alimenta daquilo como se fosse uma aplicação a campo, que o adulto vai se alimentar da folha ali, né? E aí conhecer todo esse efeito transovariano que dá essa diferença toda para a MET. Então, logicamente, as primeiras vaquinhas que chegam no campo, logicamente, não vão ter o MET, desde que, né, tenha feito um tratamento antes lá, onde está. Mas a partir dali, aquela geração após geração dentro da tua lavoura, você utilizando o MET, você tratando as plantas, aquela folha que o inseto vai começar a se alimentar, ele vai começar a reduzir sensivelmente a população para frente lá. E justamente onde ele vai começar a ter tubérculo para furar, né? É só para ter uma ideia também, um outro assunto aqui, é só um trabalho, para ter uma ideia, eu trato suco e tal, mas eu faço aplicação foliar ou não. Então, aqui a comparação é a seguinte, a gente tem vários produtos, mistura ou não, a gente tem aqui um fosforado, mais o timetoxam, o actar aqui, né? Dos tratamentos sendo um dos melhores aqui também da mesma forma, né? Um dos na média, um dos melhores tratamentos, mas repara que quando eu não tenho, eu faço tratamento de sulco e não faço aplicação foliar, eu tenho quase o dobro de furo em relação a quando eu tenho aplicação de sulco e complemento com aplicações foliares de vários produtos, né? Pensando em reduzir adulto, a diferença que dá de furo em uma. Então, aqui mostra a importância em você complementar as aplicações de sulco com as aplicações foliares. Tranquilo? Tá. Bom, rapidamente aqui, só para a gente ir para o final, quer dizer, um exemplo que foi comentado aqui, o timetoxam é o Actara, né? Além de pragas de solo, né, ele pega lá, ajuda alguma coisa, alfinete, arame, etc., né, coroste, velho e tal. Ele também ajuda a planta a
formar uma raiz maior, ele tem a, estimula a formação de cistinina, então você tem um enraizamento bem grande, né? E normalmente no campo, pensando tanto em praga quanto pensando em fungo, num exemplo, a isoctônia, quanto antes a planta estourar, né, sair para fora aqui, melhor para você. Imagina no campo, a tua lavoura assim, né, essa variação de emergência acontece, vários fatores, né, mas não cabe hoje a gente perder, gastar mais tempo com isso. Mas imagina você pulverizando essa lavoura aqui, você tem uma planta desse tamanho, mínimo dela folhar. Do lado, você tem uma planta desse tamanho, muito mais, 5, 6, 8 vezes a área folhada do que isso aqui. Qualquer produto que eu usar, digamos aqui, usei um produto aqui, vai dar 2, 3 dias, talvez no máximo, de persistência matando o adulto, você teria que entrar outra vez. E em uma planta maior, você teria já uma persistência, como se molha mais as folhas, consegue botar mais ativo ali, você teria um tempo um pouco mais prolongado da ação do produto em cima desses adultos ali, né? E aí, outra vez, né, uma estratégia interessante é produto que venha misturado, às vezes, um sistêmico mais um choque, né? Tipo um geopleno, que tem o neonicotinoide, o aptara, ali tem o tibetoxam, mais o karatê, você tem o choque e tem a persistência do sistêmico aí para cobrir um pouco esse tipo de falha aqui de persistência, que não é a falha do produto, e sim do tamanho da planta e da aplicação que é feita ali, às vezes, né? Bom, além de ajudar, né, praga de solo, logicamente, a hectare também vai, é sistêmico, vai subir, vai estar pegando adulto aqui em cima. Um dos problemas, às vezes, quando eu pulverizo essa, uma lavoura desse tamanho no início aqui, é que eu não consigo molhar lá embaixo, aqui embaixo, né? Então, sobra muita parte da planta que eu não consigo atingir com a minha pulverização. Quando a gente mistura, né, tá uma batata bem brotada e tal aqui, quando você põe no sulco, né, um fosforado, digamos que no exemplo anterior, mais a hectare, essa parte aqui, grosso modo, estaria embaixo do solo. Então, o fosforado, ele não vai chegar aqui em cima. E aqui em cima vai estar vaquinha, vai ter ovo aqui para baixo, né, vai ter larva, talvez, nascendo aqui, vai ter o adulto aqui em cima querendo se alimentar e eu, né, ovipositar em cima do solo aqui. Se eu tenho um produto que tem uma sistemicidade tal, que vai lá de baixo, consegue a planta absorver aqui embaixo e levar aqui para cima, como é o caso do Actara, você tem um ganho em controle muito interessante. Tranquilo? E além de tudo isso, né, ele está ajudando praga de solo, está ajudando em estar tampando buraco em partes onde o teu produto do solo não sistêmico não consegue chegar. O Actara podendo chegar aqui, chegando aqui, vai estar te ajudando a complementar esse controle. Além de tudo isso, ainda ele vai estimular o enraizamento da sua planta, né? Isso está bem estudado, tem livro já publicado em cima disso, né? Bem comprovado cientificamente. Você, quando utiliza a tibetoxam ali, você tem um ganho muito interessante em enraizamento da planta, por ele estar fazendo que a planta estimule bem a formação de citricilina, que é um dos hormônios responsável pelo enraizamento. Né? E lembrando esse ano, né, quer dizer, a planta vai estar absorvendo a nutrição por onde? Pelo solo, pela raiz, e no ano seco é mais complicado você não ter um sistema radicular bom, não só para absorver nutriente, mas logicamente está captando a água para manter a planta aí. Tranquilo? Outra foto daqui para cá, né, isso aqui é o vigor que fala hectare, logicamente. Não é mesmo plantio, mesmo dia, mesma semente, mesmo lote, não muda nada. O que muda, tem muita diferença, aqui é produto, aqui tem tibetoxam e aqui é um outro produto, né? Então, essa é a diferença desse vigor aí, desse enraizamento proporcionado por hectare, né? Então, resumindo um pouco, né? Normalmente a gente trabalha pensando em praga de solo, preparo de solo, essa é a primeira coisa, não existe um produto milagroso, uma ação só que vá me dar conta de todos os meus problemas. Então, são vários fatores, né? Escolha o terreno, o que tinha de matéria seca antes no solo, aração, quer dizer, quando fala aração é preparo antecipado, bem feito, né? Você precisa corrigir o solo corrigido, você trabalhar tratamento de sulco com fosforado, mas no nosso caso tinha toxam aí, tanto no plantio quanto na montoa, né? Pulverização com um regulador aí, no caso nosso MET, pensando, visando proporcionar aquele efeito transovariano e reduzir a viabilidade dos ovos, que nem vocês viram ali, né? E aplicação de outros produtos, pensando em combater o adulto, como viram no trabalho, que é interessante, além de suco que montou ali, né?
você trabalhar também o controle de adulto na parte aérea da planta, visando reduzir essa população e garantindo para você um menor problema de furo de alfinete no tubérculo. Isso aqui é só um exemplo, a gente coloca porque isso não é receita de bolo, né? Sempre tem uns porquês, então você tem aqui vários, isso aqui é um exemplo, né? Você tem subplantio, você tem a montoa, né? Você tem vários produtos aqui, e essa troca de produto não é porque eu quero, na verdade isso tem uma lógica, né? Que quando eu estou com esses produtos aqui, eu tenho que visar uma rotação de sítio de ação, que isso é uma estratégia anti-resistência. Então, só para ter uma ideia, esses produtos no sul que eu tenho grupo 1B e 4A, que é onde o produto vai agir na praga, né? Outro produto tem mais dois sítios de ação, comércio tem um terceiro, um outro sítio de ação. Então, se eu pegar só esses produtos todos aqui, que é desse exemplo, eu vou ter 5 modos de ação diferentes, isso é uma baita de uma estratégia anti-resistência. Né? Isso a gente com a cooperativa, a Sigena Cooperativa, consegue prover vocês desse tipo de produto e dessa qualidade aí. Né? Então, logicamente, isso aqui é uma ideia, pelo amor de Deus, não existe receita de bolo, né? Mas para entender que no teu dia a dia tem que pensar nisso para fazer com que os produtos funcionem por um monte de tempo e o pessoal não caia na tentação de querer estar usando o produto e a cada 2, 3 dias na lavoura, que nem sempre precisa, né? Tranquilo? Bom, bem rapidinho a parte da vaquinha, né? Da diabrótica. Vamos trocar uma ideia agora um pouco mais rápido de risoctônia, né? Já, a pessoa também conhece bem... Normalmente acontece na nossa região, né? Depende da época do ano e tal. Geralmente, risoctônia tem. A gente tem um trabalho feito pelo pessoal, Embrapa e tal, que levantaram o grupo da anastomose das risoctônias. A gente está. Estou fazendo na estação da gente agora, essa safra que vem. A gente vai estar estudando fungicida versus os grupos, né? Para ver que a gente sabe lá de fora que tem alguns fungicidas que a gente usa aqui. Porque dependendo do grupo, a eficácia é muito baixa. Então, a gente vai ter um trabalho para tentar mostrar para vocês, aqui na nossa condição, qual seria o melhor trabalho em fungicida, pensando nas risoctônias em geral. Né? Então, conhecem bem, ataca broto, né? Vai pegar a haste. Grande X de risoctônia, às vezes a pessoa não vê, mas é a redução do número de haste por hectare. E o pessoal que planta batata conhece bem, né? Eu quero produzir batata, eu tenho que ter haste por hectare. Então, o broto inicial começa a pegar ali e você reduz muito a quantidade de broto por hectare, consequentemente caindo tua produção. Né? Isso aí é bem típico, além de broto aéreo e tal, tal, tal. Beleza? Outra coisa é, a umidade do solo favorece, né? E normalmente o solo mais frio, esse primeiro plantio nosso agora aí, agosto, e sabendo que a gente está plantando batata aqui em julho, então é uma condição muito favorável para a risoctônia, né? Então, um bom tratamento de solo é crucial e, logicamente, é uma semente limpa, né, de risoctônia, floresce muito. E, logicamente, o produto fica no solo vários anos aí, ferraz cultural, hospedeiro, né, tem um monte de mato que é hospedeiro dele, né, beldroega, caruça, essas coisas são hospedeiros da risoctônia, então é interessante saber antes de plantar naquela área que mato você tem lá, em função do mato que você tem, você vai poder saber se tem uma chance maior ou menor de ter risoctônia na área, então, em função dos hospedeiros que tem, né. E, logicamente, disseminação da risoctônia, tubérculo, principalmente, né, alguma coisa, solo infestado, né, e tal, e também irrigação, pode acontecer isso aí. Bom, rapidamente, a gente falando em risoctônia, então a gente teria Maxim, né, Maxim é um produto de origem natural, Maxim é feito de uma bactéria que chama-se Streptomyces pyrocini, né, por isso que a gente que vê no campo um monte de benefício, que você não vê fitointoxicação da batata com Maxim, é diferente, você usa um monte de produto às vezes, que você vê que no início a batata traz, ela não sai, ela trava, em função dessa fita inicial. E Maxim não causa isso. Né? Então, um diferencial bem interessante para a gente aí. O X dele, você vai estar trabalhando, para ter uma ideia, 50, sim, 70 gramas do ativo por hectare. Isso é muito pouco, né? Impressão de impacto ambiental, etc. Isso ajuda muito a gente a colocar. Extremamente seletivo para a planta, né? Muito bom. Normalmente, você vai ver que vai ter uma homogeneidade de tuberização, um enraizamento maior também. É um baita de um produto, pensando nessa parte de seletividade aí, um bom residual também, né?
Bom, para ter uma ideia aqui, à direita, mesmo plantio, mesmo dia, mesmo cultivar, mesma semente, mesmo lote. Isso aqui, Maxim, no suco de plantio, e aqui, tratamento do produtor, o outro produto. Tá? Então, isso que a gente fala, essa seletividade tão grande aqui para a planta aqui. Né? Rapidamente, só um trabalho aqui. Aqui embaixo, essa coluna laranjada, assim, é nota 1, plantinha desse tamanho. O verde, nota 2, planta desse tamanho. E o azul, nota 3, planta desse tamanho. Quer dizer, se o meu produto, a planta estourou antes, ficou mais tempo no chão. Se eu estou pensando em controlar fungo de solo, quanto mais tempo ela ficar embaixo do solo, mais favorável está para o fungo, para a doença. Né? Então, um produto que faça ela sair antes, me ajuda muito a fugir, da, entre aspas, da doença. Aí, né? Então, você vê Maxim aqui, o produto que mais estourou nota tipo 3, né, em relação ao resto. Bastante nota tipo 2, então é um produto que realmente ela batata normalmente sai antes do campo versus os outros produtos do mercado. Aí. Número de aço por hectare também, logicamente aqui pensando em metros, né? O que mais, além de sair antes, deu bastante, o que mais deu aço, isso aqui é inerente a cultivar, mas ele promove isso em função de ter um bom efeito de rizoctônio, né? No tubérculo ali no chão também, o que faz com que você tenha uma condição, né? Se você fizer uma conta aqui de aço por hectare, aqui a mais que dá isso aqui, você fica louco. Né? Então, para ter uma ideia, pegando esses dados desse trabalho, a gente fez uma porcentagem de redução do número de hastes em relação a Maxim. Primeiro produto, uma finil ureia que só uso no campo. Segundo aqui seria uma carboxamida A. Né? Então, Maxim daria 36 sacos a mais por hectare de produção, por esse número a mais de hastes. Uma outra mistura que o pessoal faz, às vezes, tem estubrulina, carboxamida no chão também, estaria dando quase 40 sacos a mais por hectare. Finil ureia, outro produto, o pessoal também trabalha, às vezes, 35 sacos a mais por hectare. Uma outra carboxamida também, né? Eu digo falar de alternária aqui, mas tem que tomar um certo cuidado com isso também, 16 sacos a mais por hectare. Né? E uma outra mistura que o pessoal usava, hoje eu uso um pouco menos, né? Deu 66 sacos a mais por hectare só em relação por ter dado mais ácido por hectare, né? Então, esse aqui seria só o X do Maxim, né? Um adendo de manejar a rizoctônia com ele, né? Normalmente, se trabalha aí 2,5 litros do suco de plantio, né? Ele, às vezes, né, uma outra coisa junto, inseticida e tal, mas a dose dele seria 2,5 por hectare no suco de plantio. Tranquilo? Então, para nós finalizar agora, a gente sabe que tem lagarta, tem vários, né? Isso aqui, no caso, é uma traça, ela junta a folha e tal, que dificulta a ação dos inseticidas, né? Então, várias lagartas, tem minadora, que às vezes pega na haste, aí começa a murchar a folha, o cara não vê, né? Começa a murchar aí a haste. Aqui é difícil o produto que pega aqui, né? Tem que ser um produto que consiga molhar na aplicação, é difícil. Tem que ser um produto sistêmico, senão isso aqui vai ficar. Isso vai começar a perder folha, vai amarelar a folha, aí começou a amarelar. Isso aqui também é a porta de entrada para a alternária, né? Que vai começar a complicar a nossa vida. Aqui também, já, quer dizer, a folha está verde aqui, mas não transloca mais, vai amarelar, vai começar a cair a tua capacidade produtiva, além de você começar a abrir porta para entrar alternária. Né? Para isso, a gente está lançando esse ano agora, né, Minecto Pro, é um produto que vai trazer um novo patamar de controle, vai ser registro aí nas culturas de tomate, melão, uva, maçã e batata. Né? É um produto de amplo espectro. Realmente tem uma performance superior que o pessoal conhece no mercado hoje, né? Ela está pegando lagarta, mosca branca, ácaro, minadora, né? Psilídeo também, que é uma outra praga, talvez entre para a gente. Você tem uma sinergia entre duas moléculas, que ele é uma... E essa mistura de duas moléculas prontas já é uma estratégia anti-resistência, né? E é um produto extremamente seletivo. Tem alguns produtos no mercado, formulação mais oleosa, e isso leva a que você tenha na batata uma perda prematura de folha, você reduz um pouco o ciclo da batata em função desses produtos e você, consequentemente, tem uma redução na sua produção. Então, é um produto, Minecto Pro é um produto extremamente seletivo, a formulação SC que ajuda muito a esse tipo de coisa, né? Ele vai ser o Cyantra, né? 60 gramas por litro, mais o Abamectina, produto pronto. Normalmente vai estar ajudando vocês em cima de lagartas, ácaros, mosca branca, minadora, excelente minadora. Tem algum efeito em trips, né? O foco trips, mas usando, pensando em minadora e lagarta, ele vai estar te ajudando alguma coisa em trips também, né? Esse aqui é o registro, as doses, batata e trabalhar
vai trabalhar de 500 a 750 por hectare, que é o principal de vocês aqui, né? Logicamente, depende da época do ano, pressão de praga, etc. Aí, o pessoal da cooperativa tem o produto aqui. Qualquer dúvida, vocês podem chegar a conversar, tem a gente também. Fica bom. É um produto novo, é um diferencial no manejo de lagartas e minadora na batata. Em mosca branca é excepcional, que não é tanto o nosso caso, né? Mas algumas épocas onde pode acontecer também é muito bom. E para ter uma ideia, estrago de mosca branca e lagarta, e lado a lado você vê que praticamente zero de dano para mosca branca quando tem miné. Então é um diferencial enorme que a Syngenta trouxe esse ano para o mercado e que a cooperativa tem para oferecer para vocês aí. Tranquilo? E é só para ter uma ideia, isso aqui é um produto CE, oleoso, mais um óleo mineral. E aí um produto SCC mais óleo mineral. Então, reparem como está muito mais enfolhado. Tudo aquilo que eu consigo tirar de óleo da minha batata, eu faço com que ela fique mais tempo folhada. Isso é produção. E Minecto Pro, por ter essa formulação, ajuda muito a vocês a trabalhar nesse tipo de coisa na lavoura de vocês. Beleza? Então, para resumir, quer dizer, excelente controle de mosca branca, excelente controle de minadora, lagarta em geral, né? Mistura pronta, manejo de resistência, um bom espectro de controle e uma formulação muito segura que eu acabei de comentar com vocês. Tranquilo? E só para entender isso aqui, ó, só um exemplo que a gente fala muito em sítio de ação, para finalizar, tá? Você vê aqui um esquema, isso aqui é uma hipótese, né? Uma receita de bolo, mas vai entender, né? Pensando em minadora, eu teria um Voliantargo, eu teria um Trigard, eu teria um Minec, um Politrim, pensando em adulto. Então, se eu fizer isso aqui, esse tipo de rotação, né, um exemplo, eu vou estar trocando, ó, vários grupos, sítio de ação, e isso é o que recomenda, na verdade, a boa e velha agronomia, quer dizer, é uma estratégia anti-resistência. E tudo isso aqui tem com a Syngenta e tem aqui na cooperativa. Tranquilo? Outra vez, 5 modos de ação, trabalhando o manejo de minador. Isso é perfeito. Tá? Bom, pessoal, a minha parte, acho que é isso aí. Tá? Acho que deu, não sei se deu tempo ou não, mas a ideia era fazer em cima do pedido ali. Não sei se vai ter alguma pergunta ou não. Beleza? Ok, pessoal, acho que bastante informações aqui, né, que o nosso colega Emir acabou passando. A gente sabe que tem, se tratando da cultura da batata, tem muito mais ainda, né, a gente deixa à disposição aí a cooperativa, nossos técnicos, né, nossos engenheiros agrônomos, tem todo o amparo aí para poder estar unindo aí os nossos técnicos, nossos produtores e nossos cooperados. Tem uma pergunta aqui, vindo do Sérgio Gustavo Magatão. A pergunta aqui, Emir, é se posso colocar Tricoderma junto com o Maxim no momento do plantio, no sulco do plantio, visando o melhor controle, incremento, controle na questão de tanto de doenças e, inclusive, nematóides. Essa é a pergunta do Sérgio Gustavo. Tá, a princípio, a gente até hoje não tem problema, até por sinal, eu estou na estação agora testando justamente Trigoderma com alguns produtos, pensando em manejo de alternária da batata. Tá? A princípio, não teria problema de trabalhar o Trigoderma com o Maxim. Então, acho que essas seriam mais perguntas aqui do pessoal. Qualquer forma, né, fica aí nossos produtores, nossos cooperados, né, tem contato com os nossos técnicos de agrônomo, né, surgirem mais dúvidas aí, né, na sequência, né, tem o contato aí com o seu Emir, e aí a gente pode estar sanando essas dúvidas aí. Acho que foi muito, muito prudente, muito pertinente, né, o momento, o Emir foi muito feliz nas suas colocações, e eu sempre tenho comentado, né, que a questão do clima é algo que a gente interfere pouco, né, na questão da cultura da batata, né,
Emílio, a gente tem lá, muitos produtores têm irrigação e alguns não têm, né? Então, a gente é tomador dessa situação. O preço também, a gente não tem como interferir, né? A formação de preços, né? Porque quando a batata, ela é por oferta, né? E, então, é algo que o produtor acaba sendo tomador. O que resta ao produtor, ao bataticultor, é ele fazer o manejo, né, utilizar uma semente de boa qualidade, uma semente de boa procedência, fazer um manejo de solo, como você colocou, muito bem colocado, né, a questão da compactação, averiguar se há problemas de compactação, e hoje tem instrumentos para isso daí, né, então é possível, né, a gente corrigir essa questão, fazer um bom destorvamento do solo, né, são todas práticas aí que vão ajudar aí para a gente ter um incremento de pensar aí nos seus... se desafiar, né? Cada produtor tem que, todo ano tem que se desafiar, né? Assim como tem, hoje tem, essa semana saiu o concurso do SESB, né? Onde um produtor conseguiu 118 sacas de soja por hectare, né? Acho que é importante cada produtor ter uma meta, colocar aí um desafio aí, e para que poder ser competitivo nesse mercado, né? A gente tem relatos hoje de produtores aí conseguindo extrair 45, 50 toneladas, 60 toneladas de batata por hectare, né? E aí, certamente, com um resultado positivo, né? Então, se você for pensar em plantar batata e para produzir 15 toneladas, 20 toneladas por hectare, você tem que rezar e rezar muito para que tenha preços positivos aí, né? Para conseguir ser viável com essa produtividade. Então, tem que fazer todos esses tratos culturais, e aí a cooperativa entra aí com todo esse aporte técnico que nós possuímos, né? Está dentro das missões, dentro da missão da cooperativa, né? Dentro dos 7 princípios do cooperativismo, informar, levar informação para a sociedade e para o seu cooperado. Então, de nossa parte, seria isso daí, agradecer aí muito aí a Syngenta, agradecer a vocês que estiveram acompanhando esse momento, né? Essa uma hora conosco aí, né? E desejar aí para vocês uma excelente safra aí, né? Dizer que a cooperativa está à disposição de vocês, 365 dias por ano, aí, contribuindo aí para gerar riqueza dentro da nossa região. Um bom final de semana a todos aí, e todo cuidado aí na questão aí do coronavírus. Um abraço a todos, e assim nós encerramos a nossa estação de conhecimento FIPRA.